Tenho observado que o ser humano, na tentativa de solucionar os seus problemas, né, ele foi setorizando tudo, ele foi fragmentando tudo. E ele vai tentando, nessa setorização, nessa fragmentação, encontrar plenitude. Ele vai então, através da parte, querendo alcançar o todo. Ele vai setorizando, vai nomeando, vai qualificando, vai conceitualizando, vai registrando os sintomas desse fragmento, dessa particularidade, vai nomeando, e naquele determinado momento ele acredita que aquilo ali, que na solução daquele determinado fragmento, ele pode ter a plenitude do viver. E aí, quando ele está quase solucionando esse fragmento, ele se depara com o conceito de um outro fragmento. E aí ele vai pulando de fragmento em fragmento, de fragmento em fragmento, então ele nunca chega na totalidade da coisa. Um desses fragmentos ele deu o nome de codependência. Então parece que nunca o ser humano, na tentativa de solucionar o problema dele, ele consegue sair da superficialidade de uma visão condicionada por conceitos, por percepções de terceiro, e por ele mesmo ir aprofundando, aprofundando, até quem sabe nesse aprofundamento ele chegar numa percepção plena da natureza exata do sofrimento dele. Que em tudo você vê que está partindo do medo, resultante da percepção de sua própria insuficiência psicológica. E que nós vamos tentando aplacar esse medo, essa insuficiência psicológica, com um monte de coisas que acabam se tornando problemas, que acabam se tornando obsessões, compulsões, dependências psicológicas, né? Então, nessa tentativa de compreender esse fragmento que o homem deu o nome de codependência, ele fica codependente da explicação dessa codependência através de outros conceitos, através de um grupo, Chama a resposta, né? certo? Então ele tenta sair do processo de codependência dele, ficando codependente de um grupo que se debruça em cima de conceitos, de ideias, de percepções que vieram de outros, mas que não foram de si mesmo. Então ele acredita que troca, que ele sai dessa codependência. Ele acredita que através do esforço, da análise, do estudo, É, fica de observações, dependente. de doações psicológicas e terceiro, ele vai conseguir sair disso que não é terceiro, é primário, é nele mesmo. Isso é uma das grandes ilusões, né? Eu não consegui ficar sozinho com aquilo que ele está sentindo, inclusive sem sujar isso que ele está sentindo com o produto do tempo, que é a nomeação, que é o vício da verbalização, que é o vício do desabafo, é esse vício de ter que estar externando através da limitação dos símbolos, aquilo que não pode ser simbolizado. É ficar Essa dependente da energia, palavra, ficar dependente da própria palavra. que é a mesma energia, só que está sendo utilizada de modo ilusório. A mesma energia que é libertária, ela por estar sendo usada de modo ilusório, ela vai nos aprisionando. E nós mantemos esse aprisionamento ao se agarrar nessas doações psicológicas de fora, que é a essência da codependência. Então, é possível olhar tudo isso, inclusive sem nomear isso de codependência. É possível olhar isso de forma totalmente limpa da afetação de qualquer doação psicológica de fora. E quem sabe, olhando isso profundamente, ter uma percepção libertária disso que causa conflito,
e nos apresenta algo, um estado de ser que é totalmente livre, inclusive desse hábito de ter que nomear, de ter que rotular, de ter que registrar, de ter que qualificar, de ter que se esforçar para manter ou para afastar. Será que é possível isso? É, ficar preso, né, na palavra. E aí você nunca consegue ver a coisa com frescor, né, sem o peso do passado. Tudo que você vê é com o peso do passado. E aí não tem como você ter uma percepção nova, uma percepção na totalidade. Você está sempre fragmentado, olhando com os olhos fragmentados do passado, com toda a carga do conhecido, do que você aprendeu, do conhecimento. A experiência fica registrada e fica só de acordo com aquela experiência. Não abre não fica aberto, não fica limpo para uma possibilidade, né? Para outras possibilidades que pode te trazer o novo mesmo. E aí não tem como sair disso, não tem como sair disso. É possível ficar com isso que estivesse manifestando dentro de você? Sem nomear. Sem nomear, sem permitir que as imagens do resíduo do passado, que foi nomeado, que foi qualificado, que foi registrado. É, vem à tona cada vez que eu falo aquela palavra. A palavra é para comunicar, mas não é para você ficar pegado nela. A palavra não é a coisa. Podia ser qualquer outra palavra, que a gente. É que ficou ali registrado. E aí isso causa a grande dificuldade de você sair daquilo, né? De se lançar para uma coisa nova. Será que é possível ficar com isso que estivesse manifestando em você? Sentindo isso, abraçando isso, observando isso, sem tentar fugir pela racionalização, pela verbalização, sem permitir a afetação de todo o resíduo registrado, que é ideia, que é conceito organizado, que se transforma em tradição, que é passado para frente sem a mínima reflexão, é aceito como uma autoridade psicológica, certo? É possível ficar sem essa afetação, sem afetação de qualquer forma de palavra, ficar com isso e quem sabe nessa retenção de energia não forçada, mas que surge naturalmente pelo fato de você não estar fugindo para nada, nem pelo movimento das palavras, ocorrer uma sobrecarga de energia que produza a explosão de uma percepção libertária que apresente um estado de ser que toca o outro sem a necessidade da palavra, só o seu simples estado de ser, só o estado de silêncio possa produzir um toque que qualifique a percepção de consciência limitada daquele que ainda sofre? Essa é a pergunta que eu queria deixar.